Clube da Brasileiro e a Skin apresenta. Eu sabia que as ligações de amigos. A revelação do Arroça Romântico, Silas Lima. Mentirosa, só falta te encontrar no Book Rosa. E mais, Toninho Melodia. Dia 22 de junho, a partir das 22 horas. E quando me chamava de amor, respeitei a sua decisão. Adquira já seu ingresso no Clube da Brasileiro, Salão do Genivaldo e Carro de Som. Apoio Band FM, Ativa FM, 98 FM, O Xarope, Via 41, Balada Massa e Atos Notícias. Tô falando sério, parei e pensei e não me segurei. Olha eu de novo na estaca zero.